Então, pessoal, eu sou o Everton, sou bombeiro voluntário em Pomerode há 5 anos e hoje o assunto abordado vai ser resgate de animais na nossa cidade. O que eu devo fazer assim que eu avistar uma serpente ou uma cobra na minha casa ou nas proximidades da minha casa ou até oferecendo algum risco? Devo ligar 193, deixar uma pessoa com a cobra à vista onde ela está. Informar com calma para a nossa central para poder fazer a triagem e então sim deslocar alguém para fazer a captura. Lembrando que essa captura ela é feita somente quando o animal ele está em algum cômodo da casa ou nas proximidades da casa oferecendo um risco. A gente não vai fazer captura de animal na própria fauna, seja em ranchos, mata dentro, até porque é o habitat natural dela. Passando todas as informações para a nossa central, a gente consegue deslocar uma pessoa que faz a captura. Fazendo essa captura dessa cobra, a gente faz a soltura da mesma em uma área de preservação permanente, assim mantendo a fauna e a flora da nossa região. O que devo fazer para que essas cobras não procurem as casas para se alojar, para dormir ou até mesmo para buscar comida? Quanto mais eu conseguir deixar os arredores da minha residência limpa, sem entulho, sem lixo, sem montes de folhas, melhor. Por quê? A cobra, nesse período de calor, ela sai em busca de alimento e até mesmo a questão de se abrigar do sol. Então, elas procuram comida fácil para poder estar se alimentando. Elas têm uma alimentação, dependendo da espécie da cobra, uma determinada alimentação. Por exemplo, as dormideiras, elas vivem geralmente em hortas, pois elas comem lesmas, pequenos grilos, gafanhotos. Já caninanas, que são muito específicas aqui da nossa região, elas geralmente vivem nos telhados, nos ranchos, ou porque elas são arborícolas, e a alimentação dela consiste em morcegos, ratos, pequenos roedores, até mesmo preás. Então, quanto mais eu conseguir manter a minha residência, os arredores da minha residência, limpa, seja com mato ou com até mesmo entulhos, lixo, ela não vai procurar esses lugares. Outra informação importante é, caso eu for picado por uma cobra, como eu devo proceder ou o que eu devo fazer? A gente aconselha imediatamente manter a calma. Quanto mais eu manter a calma, mais demora para que essa toxina, esse veneno, ela entre na corrente sanguínea e ela circule todo o nosso sistema circulatório. Ligar para o 193, informando a situação que você foi picado por uma cobra. Se possível, fazer fotos da cobra. A gente hoje aconselha não perder tempo em querer pegar a cobra, em querer matar, enfim, porque hoje a gente tem vários recursos e todo mundo hoje anda com um celular na mão ou tem um celular nas proximidades. Bata uma foto bem visível da cobra e encaminhe junto com o bombeiro, porque no hospital eles vão fazer o devido tratamento. Hoje a gente tem o CIT. Esse CIT é um local específico que faz toda a manipulação dos soros antiofídicos aqui da nossa região. Tem pessoas especializadas e junto com o médico eles vão analisar. Ver qual é a cobra e ver qual é a dosagem e qual é o soro mais específico para aquela pessoa. Ah, não consegui ver a cobra fugiu, não acho mais a cobra. Da mesma forma, encaminha para o hospital, mantenha a calma. No hospital, conforme vá aparecer os sinais, os sintomas, eles vão começar a tratar até eles achar uma questão específica ou um soro específico para a pessoa. Uma dica importante que a gente ressalta. Não tentar manipular esses tipos de serpentes sem o devido conhecimento e a gente aconselha a tratar toda a serpente como peçonhenta, assim evitando maiores riscos e maiores danos e deixar essa captura ou esse recolhimento desse animal por uma pessoa que entenda ou tenha o conhecimento. Temos também a incidência de alguns animais de espécie diferente, como já tivemos de gambá, de ouriços, até porco-espinhos. É uma questão que também pode ser avisado o bombeiro vai fazer a captura e a soltura dos mesmos animais. É de menor recorrência, mas também é feito pela nossa corporação.